Teve três ocorrências, sendo que a primeira foi aonde um trafegava ali pelo Lago Municipal, aonde uma caminhonete S10 veio a fechar a Uno. Dessa forma, ele perdeu o controle e veio a bater na margem do lago. O condutor da S10, ele não prestou atendimento ali, socorreu ao veículo do Uno, ao condutor do Uno, e se evadiu do local. O boletim de ocorrência, ele foi registrado e encaminhado para a Polícia Civil para as devidas providências que o caso requer. No posto Monte Sinai, houve a ocorrência onde a vítima foi ao banheiro, o suspeito ficou à espreita para entrar no banheiro feminino. Quando não tinha mais ninguém que pudesse ver a entrada dele, ele entrou no banheiro, foi à porta onde a vítima estava, abriu a porta, jogou, que segundo a vítima acha que foi querosene em seu rosto, e posteriormente ele tentou asfixiá-la com um pano. Nesse momento, a vítima conseguiu se evadir e foi socorrida por terceiros até o Hospital Municipal de Alto Taquari. Posteriormente, a polícia foi acionada, a gente fez diligências para encontrar o suspeito e no domingo foi possível encontrar o suspeito e fazer a detenção dele e conduzi-lo até a delegacia para as devidas providências que o caso requer. Ontem eu tava trabalhando, daí teve uma hora que eu fui no banheiro, né? Por volta de umas 7, 7:30 da noite. Eu vi uma botina na porta do banheiro, né? Só que como é festa de peão e tal aqui, né? Ontem foi o último dia, eu ainda não imaginei que fosse uma mulher. Aí eu falei assim, tá ocupado, porque me parou bem na porta. Aí empurrou de leve a porta, né? Aí eu fui, empurrei com a mão e falei, tá ocupado. E aí no que eu falei, tá ocupado, a segunda vez foi, empurrou. Jogou querosene no meu rosto, acho que era querosene com gasolina, e tentou me apagar com um pano preto. Nisso eu consegui correr. Ele, tipo, foi tentar pôr a mão na parede para tentar se apoiar, e eu consegui passar por baixo do braço dele, sair correndo, gritando, pedindo ajuda, pedindo socorro. E daí eu fui pro hospital, né, porque eu tava queimando, né, querosene, gasolina, aquilo lá queima, meus olhos ardendo, doendo muito. Fiquei no hospital um bom tempo, lavando lá, tomei banho. Fiquei lá num quarto, na compressa de uma toalha molhada e tudo. Já tem as imagens lá do posto de quem que é o homem, mas parece que ninguém conhece. E foi isso. Rafael, qual é o telefone usado aqui pelo pelotão de Alto Taquari para que as pessoas possam ligar e ter o atendimento da PM? O número que a população pode estar ligando é o número 66996775040. A gente frisa que o celular é o celular que fica com a viatura 24 horas por dia. A pessoa pode estar ligando a qualquer momento que a Polícia Militar vai dar o apoio que a população precisa.